Bom dia aí para todos. Você que é a favor, que ama a natureza, deixe seu like para mim, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal. Natureza e meio ambiente tem que andar juntos. Pequeno espaço que você tem na sua casa, dá para você participar dessa luta. Se você ama a natureza, vamos juntos, fazer nossa parte, cuidar dela. Esse clima lindo de hoje.